O seu canal Rede Previdência passa a apresentar o programa Ao Vivo, Doutor. Olá, senhoras e senhores telespectadores, sejam bem-vindos ao seu canal Rede Previdência. Se você ainda não é inscrito, peço que se inscreva. Ative o sininho, compartilhe e curta mais de 1.700 vídeos sobre Previdência à sua disposição. Sob a direção geral do Dr. Ricardo Souza e trabalhos técnicos de Ícaro Moreira e Rosa Araújo, o programa Ao Vivo Doutor de hoje debate PPP e aposentadoria especial na prática, com a doutora Adriane Bramante e com o doutor Krishnamurti, dois craques sobre essa matéria. Olha, nós temos muito o que trabalhar hoje, são inúmeras as perguntas que já fizeram antecipadamente. Então, quero apresentar para vocês, se é que precisa de apresentação, a nossa querida doutora Adriane Bramante, que é mestre e doutora em Direito Previdenciário pela PUC, presidente do IBDP. É presidente também da Comissão de Direito Previdenciário da OAB São Paulo, coordenadora e professora de diversos cursos de pós-graduação e tantas outras ações que constam na atividade dela diária. Eu não sei, a doutora Adriane Bramante, eu poderia chamar a Mulher Maravilha por fazer tanto milagre, por estar em tantos lugares ao mesmo tempo e estar sempre com o cabelo penteado e sorridente. Não é verdade, doutora Adriane? Só você, Ney. Boa noite a todos, boa noite. Boa noite, doutora. Boa noite, doutor Ricardo, está aí nos assistindo à distância. Boa noite, doutor Krishnamurti, doutora Rosa, boa noite, prazer, doutora, tê-los aqui todos. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui, eu agradeço os cumprimentos, me coloco à disposição. O tema realmente do PPP é um tema gritante, tem muitas questões, muitas novidades. Hoje saiu uma instrução normativa nova, revogando alguns artigos da IN 128, na verdade, complementando, dando uma aparada nas arestas da IN 128, a IN hoje 144 de 2022, que é publicada na data de hoje. E mais as portarias, né? Então, direito previdenciário e aposentadoria especial fazem parte dessas mudanças, e o advogado previdencialista tem que ficar o dia inteiro, todo dia, dorme com uma lei e vai e acorda com outras, né? Prazer estar aqui com vocês, estou à disposição. Olho vivo e de ouvidos bem aberto, que a doutora Adriane Bramante vai deixar aqui um monte de dicas importantíssimas. Quero cumprimentar também o doutor, né, professor Krishnamurti, que é especialista em RGPS, RPPS, RPC, Reforma Militar Federal e Estadual, especialista em cálculos e revisões. E de vez em quando ele tem tempo, ele dorme. É assim, doutor Krishnamurti? Doutor Ney, o senhor realmente é o nosso guru do bom humor, viu? Do direito previdenciário. De vez em quando a gente ainda consegue dormir igual morcego, de cabeça para baixo, para poder aguentar. Então está ótimo. Bem, doutora Adriane, quer fazer alguma citação às novidades de hoje? Posso fazer, vamos lá. Doutor Ney, antes deixa eu... Oi, doutora Rosa, oi, dona Rosa, oi. Tudo bem? Boa noite, doutora Adriane, Krishnamurti. Já boa entrando noite, aqui para dar as boa noite de doutor Ricardo, que já está aqui na escuta e dando um abraço, apoio aqui, tá? Ana Isabel também, equipe toda. Ana Isabel Jordão. Carlos, Renato Silva também,
Sandra Gomes Adriane, diva da Previdência. Ana Helena Portela. Tá? A paraibana. Essa seleção e convidados, essa seleção de ouro. Vamos lá, boa noite. Muito bem. Então, doutora Rosa, aproveite e dá o seu boa noite também, não é? É, boa noite, já dei boa noite, né? Vou repetir, boa noite a todos vocês, a doutor Ney, a Adriane, aos ouvintes, aos telespectadores, Cristina Musti, que há muito tempo não via, né? Nos reencontramos hoje. E vamos lá, né? Com essa discussão. Vamos lá. Mas Cristina Musti, qualquer dia a gente vai sofrer lá com o camarão chiclete, com ele. Aquele camarão é uma delícia. Doutor Ricardo Souza, o nosso superintendente, aí a dona Ana Isabel Jordão, que é coordenadora do IBDP na Bahia. IBDP não é, da Bahia, maravilhosa. Aninha, boa noite para você. Ana Helena, lá de João Pessoa, ela também, e a mãe dela de olho, viu? A dona Selma não deixa a Helena só de jeito nenhum. Doutora Adriane, eu não vou fazer nenhuma pergunta, que eu sei que você sempre gosta de conversar pelo começo, não é? Então, bora lá. Se fosse perguntar, eu diria o que é o PPP e para que ele serve. Mas se você quiser fazer alguma citação antes, tá, fique à vontade. Tá, joia. Vamos lá, pessoal. O que que acontece? O PPP, ele é um formulário chamado Perfil Proficiográfico Previdenciário. Antes de 2004, o formulário era diferente, ele era o DSS 8030, o DIRBEM 8030, o SB 40, e a partir de janeiro de 2004, passa a valer para comprovação de tempo especial, não só para comprovação de tempo especial, mas o PPP também serve para comprovar exercício habitual para benefício por incapacidade, ele serve para nexo de causalidade, para benefício acidentário, então ele não é só para aposentadoria especial ou conversão de tempo especial em comum, ele tem a possibilidade de ser utilizado para outros benefícios. Então esse perfil ele é preenchido a partir de janeiro de 2004, com base no LTCAT, que é o Laudo Técnico de Condições Ambientais do Trabalho. E ele tinha, quando ele foi instituído lá em 2004, depois as hienes que vieram seguindo, trazendo o mesmo formulário, nós tínhamos um PPP que tinha divisão, que era dividido em quatro sessões. A sessão de dados administrativos, sessão de registros ambientais, sessão de monitoração biológica e sessão dos responsáveis pelas informações. E agora, a partir da IN 128, que foi publicada em abril de 2022, esse formulário foi reformulado e ele deixou de ter o campo da monitoração biológica. Hoje, ele é um formulário que tem apenas três sessões, ficou a de dados administrativos, a dos registros ambientais e a dos responsáveis pelas informações. Então, ele é um formulário hoje extremamente complexo, cada campo do PPP ele traz uma história, uma discussão, ele traz ali informação sobre o código de FIP, o adicional do SAT, a permanência, a nocividade, se tem EPI, se o EPI é eficaz ou sim ou não, se a empresa adotou o mecanismo de monitoração biológica, se adotou o mecanismo de controle dos EPIs, entrega o certificado de aprovação. Então, ele é um formulário extremamente complexo e que exige muito conhecimento técnico. Por isso que eu via a necessidade dos alunos terem uma informação mais pormenorizada. Por isso que eu lancei esse livro, esse aqui, Dissecando o PPP, que ele veio justamente para tentar explicar para os alunos passo a passo como são, com o que a gente enxerga nesse PPP. Porque não é só ter o PPP. Eu preciso que as informações do PPP estejam condizentes com as regras administrativas do INSS para que haja um enquadramento. E o INSS é extremamente complexo nisso.
extremamente formalista, a ponto de indeferir um benefício porque o PPP não tem carimbo da empresa. Hoje, na publicação da IN 144, que foi publicado hoje, ela não mudou, eu até olhei, conferi campo por campo, não mudou nada, ela apenas ratifica que lá no campo 18, no campo, no campo 18.1, no final ali do PPP, tem que ter o CPF do responsável pelo formulário, não é o NIT, né? Isso já estava na IN-133, eles repetiram agora isso não está na IN, mas na portaria que foi publicada junto, que é a 1081. Então, isso está nessas portarias que vieram junto com a IN hoje, portaria 1080, 1081, 1082, 1083, acho que até a 1086. 79. Começa de 79? Obrigada. 79 e 83. Isso, então essa que mudou é a 80, tá? É o livro 2. É o que mudou essa questão, essa exigência de no PPP vir o CPF e o CPF, o nome do responsável e a data de emissão do PPP. O que vem de diferente aí no PPP nessa portaria que foi publicada hoje, a 1080. Tá? Começa no 1079 e vai até, acho que a 1086, por aí, tá bom? Então, essas eram as minhas considerações iniciais aí, para a gente poder começar a bater um papo sobre isso. Tem permanência, tem responsabilidade técnica, tem extemporaneidade, tem técnica utilizada, que é uma coisa que está pegando muito hoje, indeferindo tudo quanto é benefício, tem informação do NEM, que é o nível de exposição normalizado, código GFIP, enfim, pessoal, dá para a gente ficar aqui há 5 horas, viu, Ney, conversando sobre isso. Eu sei da sua disposição, eu já estou preparado, viu? Inclusive, com a entrada do robô agora, em maio, não é? Nós tivemos um crescimento muito grande dos indeferimentos pedidos formulados ao INSS. Está cada dia mais rigoroso. Doutora Adriana, você mostrou aí a capa do livro, não é? E muita gente sabe que tem um desejo muito grande de ter esse livro em mãos. Como é que faz para adquiri-lo? Olha, eu tenho esse livro, PPP, tem esse daqui, que é da Aposentadoria Especial Teoria e Prática, tem também esse daqui, que é o que eu acabei de lançar, que é Aposentadoria Especial no Regime Próprio. Vocês podem comprar esses livros no meu site, que é adrianebramante.com.br. Compra lá no meu site e recebe autografado. Eu autografo e encaminho os livros, autografado para vocês. E aqui, no dia de hoje, eu vou sortear um livro no final, viu, Ney? Que notícia boa. Qual deles? Eu vou sortear esse daqui, o novo, de Apostadoria Especial no Regime Próprio, tá? O entrevistado pode participar, pode... Não, pode não. Pode não, né? Não. Se pudesse, o entrevistador também participaria, né? Doutor Krishnamurti, no momento, né, o que talvez mais se fala é justamente na famosa revisão da vida toda, né? Neste programa aqui nós temos tanto colegas, não é, de profissão, como também temos pessoas leigas. E ouvi muitas perguntas. Por exemplo, a aposentadoria especial, é possível também fazer a revisão dela, já que hoje estamos falando de PPP e aposentadoria especial? Vamos lá. Então, a regra é o seguinte, eu até fiz um encontro com alguns amigos que seguem na minha mentoria profissional e que a gente tratou dessas pequenas evidências que vão aparecendo, né? Né, sobre possíveis revisões. Agora, com a aceitação da revisão, né, por força do Supremo e toda a mística que se cria quando surge uma nova revisão, aí todo mundo acha que cabe tudo, que pode tudo, a gente fica bastante preocupado, porque até em off eu estava conversando com o senhor, né, sobre que já começou a correr já os golpes. Estou mudo. Deu uma cortada aí, Cristina Murti.
É, realmente, ele estava falando sobre o golpismo que está aparecendo. Realmente, Tá demais, viu, já Ney? alguns clientes já apareceram com, porque receberam cartas, e na carta vem dizendo até que a pessoa tem direito a 32 mil de atrasados. Imagine. Nem calculou, como é que pode saber? Tem que calcular, a gente nem conseguiu calcular ainda, e o pessoal já calculou, já soube, já. E aí é uma informação desencontrada muito complexa, né? Criminosa mesmo, né? Que a gente sabe, né? Criminosa, É, criminosa, hoje, Ney. até dando uma entrevista, eu citava, eu digo, olha, eu vou dar um exemplo bem claro para vocês. Imagine que três pessoas se aposentaram no mesmo dia, não é? No mesmo mês, no mesmo ano, e eles obtiveram uma aposentadoria de R$ 2.000 cada um, não é? É muito comum que eles leigos cheguem e dizem, não, doutor, aqui o que der para ele, dá para mim também, porque nós ganhamos o mesmo valor. Mas o profissional sabe que não é assim, não é? Porque cada um tem um histórico, e é o histórico que vai revelar se aquela pessoa tem direito à revisão ou não, né? E até é bom dizer, não é? Tem determinados casos que não há acréscimo, e sim poderia haver uma redução. E tem casos que vai aumentar em R$ 50, mas tem casos que pode até quintuplicar o valor, mas sem efetuar cálculos, nada feito. Voltou o som, Estou aqui, Cristina? estou ouvindo vocês, estou ouvindo Pronto, você vocês. começou a falar no golpe, eu aproveitei e emendei Pois é, porque não, você ótimo. cortou o seu som. Desculpe. Super pertinente o que o senhor falou e a doutora Então, Adriane a também. dúvida das pessoas é: pode ser qualquer aposentadoria, pode ter a revisão da vida toda, e a aposentadoria especial também pode ter a revisão da vida toda? Pois é, doutor Ney, eu tenho minhas ressalvas sobre a aplicação de espécies de benefícios acerca de revisões, né? A gente tem que ter bastante cuidado. O senhor falou aí sobre melhoras ou pioras. Primeiro detalhe que eu tenho que falar, que eu acredito que muita gente esqueceu, que o Supremo, quando delimitou a ideia de revisão da vida toda, de alcance integral, de períodos pré-julho de 94, ela esqueceu que a lei que estava em vigor, ela tinha um limitador, né, contributivo de montagem de PBC, que na verdade era o que estava lá na lei de benefícios originária de 36 a 48, competências para serem estipuladas, né, do PBC para construção da renda, né, daquele segurado. E aí, quando ele fala de ampliação, de retroagir isso aí para um período pré-julho de 94, para mim, no meu entendimento, há um choque. Eu até conversei isso com o Emerson na nossa entrevista, conversei com o doutor Ederson, quando a gente também deu entrevista aqui, e isso para mim ainda ficou meio nebuloso. Mas o Supremo definiu, não há mais discutir agora, talvez em outra circunstância venha se aventar essa possibilidade. Mas o que interessa é que favoreceu os segurados, e a ideia é que isso seja direcionado para a proteção da seguridade social como um todo, né? Ou seja, o trabalhador em geral pagou, ele tem direito, a legislação tinha uma regra. A regra tem que ser aplicada. Então, a utilização de benefícios para definir se cabe ou não cabe é um tanto quanto complicado, porque o que acontece? Nós estamos falando de rendas que tiveram pós-julho de 94, possivelmente o ingresso delas no que eles chamam de mínimo divisor, tá? Então, se você tem uma medição de PBC que chega a um potencial de 60% do que seria, né, que é o famoso mínimo divisor, que agora está em 108, né, pela a nova regra da IN, né, nós entendemos que aquilo ali culmina justamente numa possibilidade de redução drástica, tanto que acaba todo mundo em salário mínimo. E aí a regra de transição, que seria mais gravosa do que a regra permanente, ela teve que ser decomposta para que a pessoa pudesse buscar. Então, se eu imaginar que um trabalhador até julho de 94, ou até posterior a julho de 94, na condição de aposentadoria especial, tivesse 100% da sua renda e gerasse esse prejuízo com o mínimo divisor, tudo bem, eu entendo que seria possível. Em tese, seria possível, desde que você fizesse o cálculo para ver, né, se ele tinha condições e que os valores pretéritos estavam equivalentes para poder entregar. Agora, isso daí não significa que para todo mundo, tá? Então a gente tem que ter um cuidado muito grande, e é uma das coisas que eu oriento para os meus alunos, para que faça primeiro uma avaliação, porque as pessoas esquecem que 10 mil cruzados não é R$ 1 milhão em 2022, tá? Então eu tenho um processo de
de fazer a evolução da moeda, trazer a moeda da época, eu tenho que fazer uma avaliação de limite de teto de previdência, limite dos salários mínimos vigentes, para trazer para 2022, para compor um novo PBC com a inclusão desses períodos. Então, a gente tem que ter muito cuidado. Essa coisa é muito delicada para você avaliar. Então, não dá para você dizer assim, ah, fulano tem ou não tem, sem fazer o cálculo. Eu tenho muito cuidado com isso, tenho orientado muito a ter cuidado. Então, em tese, eu acredito que sim, dependendo do caso concreto, das condições que se esteja inserido aquele trabalhador. Porque, em regra, o trabalhador especial, normalmente, independente da sua renda, ele já tem uma vantagem em função da questão do tempo de contribuição e, consequentemente, da possibilidade de renda em 100%. Coisa que não acontece com o trabalhador geral em outras espécies de benefícios, que tem aplicação de coeficientes distintos. Por exemplo, aposentadoria por idade anterior, 70% que era a base, né? Aqueles que tinham, né, a regra mínima, a carência mínima dos 15 anos. Então, esse trabalhador com certeza teria um viés aprimorado, ou a próprio tempo contributivo, que tem o fator previdenciário posteriormente, né, aplicado e tal. Então, nesses casos, há uma evidência gritante da possibilidade, dependendo dos cálculos para poder validar ou não a revisão, essas espécies têm mais predominância. Agora, a especial, a gente tem que ter cautela, porque possa ser que aconteça de ter um trabalhador que tem uma renda alta e que tenha usado valores que eram valores de competências anteriores a julho de 94, que também eram altos, que acontece muito nas revisões de reajustamento. A gente pega muita gente que era da época das revisões aplicadas de reajustamento, que se aposentaram de especial, mas que não tiveram os reajustamentos naturais que ocorreram pós, né, 94, pós, né, 91, enfim, e que deveria acontecer em função da determinação constitucional. Mas nós vamos cair naquele conselho, né, que é sempre o inicial, né? Há possibilidade de fazer revisão de aposentadoria especial? Há possibilidade. Mas tanto pode ser especial, como por tempo de contribuição, como por idade, por invalidez, seja qualquer uma delas. Qualquer benefício que tenha sido aplicada a regra de transição. Tem a regra, pensão pela regra permanente, é isso. Pensão por morte. Também, oriunda de uma aposentadoria, Tudo é possível, se ainda não estiver decaído o direito, depois de se efetuar os cálculos, como eu já tinha dito aqui, naquele pequeno comentário que eu fiz. Tem casos que reduz, não é? Pois é. Que às vezes dá aí R$50 de diferença e tem só casos que... Justamente é isso, doutor Ney. Até a minha preocupação, é justamente sempre nesse sentido. A cautela... É como diz lá, né, era Jorge Benjó, né, que dizia cautela e caldo de galinha não faz mal a ninguém, né? Então, é aquela coisa da gente ter um cuidado. Então vamos em frente, que aqui tem muita coisa para fazer. Vamos, por favor, vamos em frente. Doutora Adriane Bramante, tem situações... Pois não, Rosa? Deixa eu falar aqui o nome de algumas pessoas que estão aqui entrando, dando boa noite. Tamiri Silva, Joyce Coife, eu acho que é isso. Doutor Fábio Leão, parabéns pela live. Ramilson Silva. Fábio Leão, boa recuperação para você, viu? Estamos te esperando. Vem-se embora trabalhar. Ramilson Silva, boa noite a todos. Carmópolis, de Minas Gerais. Joyce Costa. E tem uma pergunta aqui da doutora Ana Helena Portela. Pois não. Pode direcionar para a doutora Adriane, que eu ia fazer. Agora, antes de você fazer a pergunta, deixa eu só reforçar. Nós faremos, ao final do programa, o sorteio de um livro da doutora Adriane Bramante, certo? Repita, por gentileza, o título do livro, doutora Adriane Bramante. Sim, é Aposentadoria Especial no Regime Próprio de Previdência, do Planejamento Previdenciário à Execução do Direito. É um livro da editora Lujur, que eu escrevi junto com o professor Diego Cherulli. Oh, que beleza, hein? Imagine ganhar essa obra. Ô, Papai Noel antecipado. Então, vocês se inscrevam, porque no final faremos o sorteio. E boa sorte aí para o premiado. Rosa, por gentileza, dirija a pergunta aí à doutora Adriane.
A pergunta é da doutora Ana Helena Portela. Como fica a situação das PPPs que já foram emitidas com datas anteriores, entre parênteses, anos antes, as novas exigências, como a do CPF do responsável pela empresa? E se a empresa não existir mais, como corrigir? Ana Helena, obrigada pela sua pergunta, obrigada por estar aqui no programa, cumprimento a todos aí os colegas que a... Da Paraíba, que a ela, viu, doutora? Comentou, ah, que bacana. Pessoal, então é o que acontece. Na verdade, o ideal seria você ajustar os formulários às novas instruções normativas. O problema é que, muitas vezes, isso não é possível, se a empresa não existe, se a empresa fechou. Eu vou te falar que eu não tenho juntado PPP novo. As empresas, quando me mandam, eu junto. Quando não tenho, eu junto o PPP que eu tenho, porque, na verdade, é prova. Veja só, NIT ou CPF, doutora Ana, se eu tenho o NIT, eu consigo consultar o CPF. Se eu tenho o CPF, eu consigo consultar o NIT. Quem tem a máquina da pesquisa é o INSS. Então, é possível, não é um erro, não é uma questão substancial, uma informação que mudaria o conteúdo, o contexto do PPP, não. É uma informação, às vezes, apenas, na minha opinião, de dados administrativos ali, que seriam totalmente superados com a pesquisa ali nas plataformas da Receita Federal, em relação, ou até o NIT, da pessoa que assinou ali aquele formulário. Não vejo necessidade de ajustar os PPPs, de desprezar esse que você tem para pegar outro de acordo com as novas regras. A gente vai ajustando aos poucos, né? Vão vindo os PPPs e a gente vai ajustando. Até porque, a partir de janeiro de 2023, começam os PPPs eletrônicos. E eu não tive informação de que essa nova plataforma de PPP eletrônico seria adiada. Eu até estive com o presidente do INSS há uns 15 dias atrás e perguntei isso para ele, disse que não tem previsão de alterar. Tanto que o sistema, na verdade, com o preenchimento do E-Social pelas empresas, dos eventos 22, 20, 22, 40, o PPP está no sistema. É só uma questão de ajustar o perfil para que ele seja disponibilizado na plataforma do meu INSS e que o segurado terá acesso a este PPP na forma eletrônica. Ou seja, até dezembro de 2022, o segurado terá o PPP papel. A partir de janeiro de 2023, os períodos de trabalho exercidos a partir de janeiro, o perfil estará no sistema. Então, nós teremos aí dois times de PPPs de formatos diferentes, um físico e outro eletrônico. Então, eu acredito que isso seja sanado também com essa questão. Tá bom, doutora Ana? Muito bem. Ô, doutor Cristina Musti, a IN 128 trouxe alterações no PPP? Trouxe sim, como a doutora Adriane falou, né? Trouxe algumas situações interessantes que a gente tem que começar a olhar lá, né? Você tem aí, por exemplo, como ela falou, essa questão da retirada do NIT, né? E agora do CPF, mas efeito prático, até por causa do banco de dados do E-Social, cruzamento de informações vai ser praticamente limado essa tendência, né? Acho que algumas questões mais técnicas é que foram mais dispostas, né? Você pega lá nas alterações aí do significativo, você pega lá do próprio identificação do artigo 293, inciso 1º, a linha B, que tem dentro da instrução 141, né? E traz questão de contagem, né? Com nova redação, que vai falar sobre efeito de decreto anterior, que é a questão do calor, né? De BTUG, de 28 graus, que era na redação antiga, que na nova redação eles fazem um esmiuçado cronológico, coisa habitual do INSS. Ele pega na instrução normativa, ele gosta de decantar o negócio, né? Então, ele pega cronologicamente os eventos, até por causa do Lex Tempus Regis Actum, né? Então, eles trazem essas modificações bem discriminadas, né? A gente também tem aí nova redação, né, acerca dessas questões
de uso da NHO01, né, da NHO06, né, da Fundacentro, né, tolerância, utilização de algumas interpretações. A gente tem bastante coisa. O que vai haver de necessidade é o seguinte, é a atualização do previdenciarista com base no, na área que ele atua. Então, se ele for atuar especificamente na atividade especial, na questão de aposentadorias especiais, ele tem algumas coisas que ele vai trabalhar, vai construir, e que vai ter que, de certa forma, algumas são contrárias à interpretação jurisprudencial, né? E que a gente vai ter que corrigir, né? Porque instrução normativa e portaria não tem força de lei, tem força de lei dentro do INSS, mas fora dela nós vamos ter que amarrar, corrigir, rever, né? Como a doutora Adriane já faz isso aí há alguns anos, né? Uma longa estrada de correção, e a gente está na torcida que isso seja feito, né? Porque não dá para aceitar mudanças unilaterais apenas. E bota força nisso, viu? Não tenha dúvida, não tenha dúvida. Eu sempre brincava aqui que eu chamava ela da nossa papisa, né? Doutora Adriane, com relação à PPP na aposentadoria especial em regime próprio. Ah, essa é uma pergunta ótima, Ney. Na verdade, a gente tem a necessidade da mesma prova do regime geral no regime próprio. Cada regime acaba ajustando de um jeito de acordo com o seu regime, né? Aqui em São Paulo, por exemplo, no SPPREV, não é o PPP. Eles fazem um formulário, uma declaração de tempo de serviço especial, diferente do padrão PPP do regime geral. Mas, em linhas gerais, a maioria dos regimes próprios tem adotado o PPP. Tem municípios que não fazem, porque não tem LTCAT, não tem no seu quadro funcional o engenheiro de segurança ou médico do trabalho. Mesmo assim, eles são obrigados a fazer o PPP. Assim como o regime geral tem a IN-128, o regime próprio tem a portaria do Ministério do Trabalho 1467 de 2022, que regulamenta a aposentadoria, inclusive especial, dos servidores públicos, para aqueles que tiveram reforma e para aqueles que não tiveram reforma. Anexo 3 para quem teve reforma e anexo 4 para quem não teve reforma. E é importante a gente lembrar o seguinte, olha só, aquele município que ainda não reformou, que está ainda com a regra antiga, que não teve reforma depois da emenda 103, ele mantém aos servidores a aposentadoria especial pela regra antiga, 25 anos, sem idade mínima, sem pedágio, sem pontos, sem nada. E ainda com o tema 942 julgado pelo STF, ele ainda pode converter o tempo, se aposentar pela emenda 47, 41 de 2003 ou 47 de 2005, quando o artigo 6º, ou 3º e 6º dessas emendas, ele pode aumentar o tempo de contribuição, e aí a idade pode ser menor, ele aumenta o tempo, isso para quem ingressou antes de 98. Tem várias regrinhas, né? Mas tem muita, muita possibilidade. Existe um nicho aí, doutor Ney, de aposentadoria do regime próprio. A gente está falando aí de cidades, o Krishnamurti, ele é de Maceió, de Alagoas, né? O Ney de Recife, a gente está falando de cidades do Nordeste, e tem vários municípios de servidores que têm regime próprio, e que podem se aposentar efetivamente como aposentadoria especial, e aí vai aplicar a súmula vinculante 33 do Supremo Tribunal Federal. Gente, olha só que interessante. Enquanto o regime geral, que tinha especial desde 60, não tem mais, a não ser que ele complete 60 anos de idade ou a pontuação, aqueles servidores públicos que não tinham especial são os únicos que ainda agora passam a ter, completando os 25 anos de tempo especial, sem idade, sem pedágio e sem as mudanças trazidas pela emenda 103. Claro, e seus municípios que ainda não reformaram. Os que reformaram, aí tem que analisar a regra de cada um. Então, muito interessante. E o PPP é um documento que vai ser exigido, né, em todas essas aposentadorias, com base no laudo, né? Claro, sempre com base em LTCAT. Esses estão premiados, né? Porque terão muito mais facilidade, né, de obter, de chegar Topíssimo. Lá. Topíssimo. Uhum. Sim.
Doutor Nejan, tem uma pergunta aqui sobre PPP. Pois não. Pode dirigi-la para o doutor Cristina Musti. Marcelo Arruda, por que um PPP de 1991 a 2000 e 2006 a 2016, profissão corte manual da cana-de-açúcar, plantio e carpa, técnica utilizada, NA, EPI, eficaz, NA, EPC, eficaz, NA. Está certo esse PPP? É que não, primeiro vamos traduzir aí, NA não aferida, né? Que não foi aferido. E EPI eficaz, é estranho o cara falar que tem EPI eficaz no corte da cana-de-açúcar, né, doutora Adriane? Isso aí não existe, gente. E até porque... Tem que trabalhar com ar-condicionado. Onde está o EPI? Nossa, calor. Gente, ele deixa de cortar a cana. Não, nossa, não, não ele existe. Ele tem uma bota para não ter a cobra. Ele não, corta... Ele... Não tem EPI eficaz. É muito difícil. A atividade é penosa, né? Verdade. É, aí totalmente, é totalmente. Olha, a gente já lembra logo, como a doutora Adriane falou aí, doutor Ney já lembrou, a gente que vive no Nordeste e quem atua na área de atividade especial nos agentes nocivos vai saber que não é que não é auferido, é fácil de auferir, porque nós temos calor, tá? Que até a Fundacentra tem vários estudos que tem várias concessões, por sinal, a doutora Adriane tem uma ação que ela ganhou também excelente, que a gente usou muito, que era sobre calor solar, aplicação que era com base na Fundacentra, acima de 28 graus, 26 graus, dependendo da perda de calorias no exercício labor. É o processo de Pernambuco. Ah, né? Pernambuco? É, de Pernambuco, um advogado aí de Pernambuco que ganhou esse eu processo. Eu vi, mas eu já tive... Eu já é peguei que está alguma... no meu livro, é. Uhum. Mas eu acho que já vi alguma coisa da senhora sobre isso. Mas, enfim, o que é interessante é que quem também falava muito disso, doutora Maria Helena Carreira Alvim, isso Ribeiro, nossa, também. Nossa grande... Uma musa maravilhosa, inspiradora. É, incrível, merecida, sempre, sempre, sim, amiga sou querida. Fã número um. Uhum. Então, essa questão de você dizer que é eficaz, é lógico, não é? Você vai ter ergonomia, você tem calor, você tem o próprio risco biológico, os riscos de animais, né, que peçonhentos... Você tem N fatores, então a eficiência do EPI e EPC nesses casos é praticamente zero. O problema que nós temos é o seguinte, é a manufatura do próprio formulário de preencher, no caso do formulário que é preenchido de forma unilateral, né, pela empresa, pela usina ou qualquer empresa que trabalhe com esse tipo de atuação, vai sempre preencher ou de forma bastante simplória ou de forma tendenciosa, às vezes, né? Então a gente tem que ter esse cuidado de verificar como é que foi feito, porque... Esse trabalhador, ele não vai saber nunca sobre os detalhes que estão contidos ali dentro, né? Então, a gente tem que ter muita delicadeza dessa verificação. Como a doutora Adriane falou aqui, PPP é um documento riquíssimo, mas que ele, infelizmente, ele, assim, muita gente não domina, ele acaba sendo direcionado para os RHs que não têm conhecimento de gerente de segurança do trabalho. Aí vem uma pessoa que é parte administrativa que acaba preenchendo, mas vai usar um LTCAT, às vezes o LTCAT está antigo, enfim, tem N fatores, não tem como N a gente fatores. Prever, mas isso. Eficiência não tenha dúvida. A gente tem aí, e fora o DDT, né, que a gente esquece do defensivo agrícola que essas pessoas usavam. Nem toda empresa que trabalha com corte de cana vai fazer proteção com máscara, com visor, né, com capacete, com E é importante ainda lembrar que, nesse caso aí, complementando o que o doutor Cristina Musti perfeitamente colocou, o enquadramento aí, eu não enquadro porque ele é cortador de cana. Ele não enquadra porque é categoria profissional. Ele exato, é exatamente. Nocivo. Então, esse isso organofosforado mesmo. Que o doutor Cristina Musti colocou, os organofosforados, os agrotóxicos isso. Que estão usados ali no plantio, são esses agentes nocivos que têm que ser colocados ali. Não é Linac, o fato de né, que vai ser especial, porque não é. Não é, não é essa atividade. Atividade penosa, dá para discutir penosidade, mas o ideal, na verdade, o melhor, seria colocar os agentes químicos, físicos, ou biológicos, da atividade para que pudesse ser enquadrado. E tudo vai depender do LTCAT, né? Então tem que analisar todo o contexto
para saber se é especial ou não. Esse é o grande dilema. Fazendo um paralelo aí, né, na linguagem lá dos que atuam no direito penal, né, aí de quando puxa, né, para ver os crimes já cometidos por aquela pessoa, sai aquela, né, tira assim, atravessa uma sala. Aí eles chamam de capivara, né? Cristina Mosti e doutora Adriana Bramante fizeram a capivara de agentes nocivos e penosos que prejudicam o trabalhador da cana. Aí. E aí eu vou perguntar à doutora Adriane, e como impugnar um PPP, doutora Adriane? Essa é a pergunta de $1 milhão. Na verdade, olha só, o PPP ele não é um documento primário, ele é um documento que deve ser preenchido com base no LTCAT. Né? O laudo só foi exigido, vale lembrar, a partir da medida provisória 1523, de 13 de outubro de 96. Antes disso, ele era exigido, mas só para ruído. Tá? Então, quando eu tenho um PPP ruim, o ideal seria eu pedir para a empresa primeiro o laudo, para eu saber se a empresa preencheu de acordo com o laudo ou não. O problema é que as empresas, na lei previdenciária, as empresas não querem fornecer o laudo para o trabalhador, porque a lei fala que ele deve ter o PPP. A empresa Exato. Tem que preencher o PPP e não o LTCAT, né? Exato. Não tem que entregar. E aí gera uma confusão, porque o segurado não tem acesso ao laudo, só ao PPP. O PPP não retrata as reais condições de trabalho dele. Ele acaba ficando com aquele documento que acaba não reconhecendo, não tendo reconhecido o seu tempo especial. Então, ele pode ingressar com uma ação trabalhista ou pode ingressar com uma ação previdenciária, mas a maioria dos magistrados entendem que, por se tratar de questão de reclamante e reclamada, acabam não aceitando a elaboração do laudo numa ação previdenciária. Então, é assim, depende muito do que é que nós... qual é o problema do PPP. Por exemplo, se o problema é a técnica utilizada, eu não entraria com uma ação trabalhista. Se o problema é o PPP que não traduz as condições de trabalho, por exemplo, se eu tenho um PPP de motorista de ônibus, que eu tenho ali só o ruído ruim, que não vai enquadrar, a empresa foi omissa em não colocar vibração, e não colocar alguns calor. Economia, calor. Motor, né? Exatamente. Então, eu precisaria de entrar com uma ação trabalhista ou aproveitar as ações trabalhistas dos meus colegas que já ingressaram com ação contra aquela empresa, porque aí não precisa fazer tudo de novo. Eu pego prova emprestada daqueles Exato. Laudos, inclusive o INSS aceita isso. Anotem aí, artigo 277 da IN 128 de 2022, o INSS aceita o laudo pericial de ação trabalhista, ainda que o segurado não seja o reclamante. Veja, o próprio INSS aceita prova emprestada nesse caso. É o laudo paradigma, né, doutor? É o laudo paradigma. Então, nesse caso, eu vou precisar impugnar o PPP, na verdade, dentro da própria ação previdenciária, porque eu já tenho as provas documentais, já tenho as provas técnicas, apresento isso na Justiça. Gente, na Justiça Federal, prova de aposentadoria especial não entra em equação no JEF. Juizado especial, a prova, ele tem um rito processual diferente da Justiça comum. E ali há uma dificuldade da instrução probatória, por causa do rito dos Juizados Especiais Federais. E, por se tratar de uma causa complexa, eu entendo que teria que ingressar com processo na Justiça Federal. Nesse caso, teria que ingressar com todo o pedido administrativo, juntar todas as provas, o INSS vai negar, entra com recurso administrativo, deixa rodar o recurso até o valor da causa ser superior à alçada do juizado, para você poder ingressar com a ação na Justiça Federal. Se você entrar com a ação no juizado, corre o risco de perder, porque o juizado não vai realizar a prova técnica, muitas vezes, que é necessária. Doutora Adriane, o que é que a senhora acha também da ideia de trabalhar o processo administrativo até o CRPS? Não acha que é interessante? Eu sempre faço isso, Cristina Murti, sempre. Aqui o meu escritório é CRPS até o fim. Eu me lembro que a gente tinha conversado isso há muito tempo. Isso, e o que eu não ganhar no CRPS,
Se por acaso não der certo, aí eu brigo pelos períodos controversos. Perfeito. Porque aquilo que eu já ganhei, eu nem peço de novo para a justiça homologar, porque já está reconhecido. Finjo ali, peço que a justiça apenas inclua aqueles períodos já reconhecidos em controversos no CRF, na via administrativa, na via judicial, para poder ter o enquadramento do tempo especial. Essa, na verdade, é uma estratégia. Ótima estratégia. É importante isso que o Krishnamurti coloca, porque a gente tem que agir estrategicamente. Perfeito. Processualmente, de forma estratégica. Porque se você chegar, pegar os seus documentos ali, de qualquer jogar jeito, tudo na justiça, e depois entrar na justiça, você vai ter julgamento sem mérito, porque não juntou todas as provas. Tem um monte de tema afetado hoje no STJ, tem uma 1090 que fala DPI, 1124 que fala de documento novo. Tem um monte de coisa, um monte de problema na justiça, no juizado, então, tema 317 que acabou de afetar agora na última sessão da TNU. Então, pessoal, a minha sugestão... Esse tema 317, doutora Adriana, vamos agora à doutora Adriana e futuróloga. Né? Qual é a sua ideia sobre ele? Só para explicar, Ney, o tema 317 ele vem complementar o tema 174. O tema 174 é aquele tema cuja tese fixada estabeleceu que na técnica utilizada, ali no campo 15.5 do PPP, a partir de janeiro de 2024, a norma tem que ser NHO ou NR15, e ele pode usar a metodologia pontual, mas ele tem que usar, ele tem que ser dosimetria, né? E a norma tem que ser da NHO ou da NR15. Então tem que ter a metodologia da NHO ou a da NR15. O INSS só aceita da NHO, não aceita da NR15. E aí vem o tema 317. Por que que ele foi afetado como um representativo da controvérsia? Porque há muitos processos em que, ao invés da empresa colocar a norma NHO ou NR15, a empresa só escreveu dosimetria. E aí o juizado quer saber se a palavra dosimetria seria suficiente para enquadrar, ainda que não constasse a norma NHO ou NR15. Vale lembrar que o enunciado 13 do Conselho de Recursos já fala que pode ser NHO, NR15 ou dosimetria ou audiodosimetria. O próprio CRPS já resolveu isso, mas infelizmente o juizado acabou afetando como representativo da controvérsia. Então, eu acredito, Ney, fazendo exercício aqui de futurologia, que o juizado deve reconhecer pela palavra dosimetria, porque, na verdade, é a dosimetria, a metodologia utilizada pela NHO ou pela NR15. O que não se pode, o que eles não querem é que seja fixada a média pontual. Mas sendo dosimetria, que é a média dose, que é feita ali na jornada de trabalho, né, os níveis, diferentes níveis de ruído, é isso que, na verdade, deve ficar fixado aí. O IBDP, a Micus Curiae nesse processo, fomos no tema 174, estamos no 317 também, e vamos apresentar aí a petição de mérito, trazendo a questão científica, técnica do tema, para que a gente consiga tentar trabalhar isso da melhor forma possível. E esse precedente do CRPS também é muito importante, né? Já está onde nós queremos. Os enunciados 11 a 15 são os que falam de especial. Certo. Olha, doutora Adriana, a senhora disse que a gente ia passar aqui 5 dias, já tem mais duas respostas. Tem duas perguntas. Duas perguntas. Não se esqueça, hein? No final tem um sorteio do livro da doutora Adriane sobre aposentadoria especial no regime próprio. Eu já estou aqui com a vontade de ler esse livro. Pois não, dona Rosa, pode dirigir a pergunta aí para... Tem uma pergunta aqui da doutora Ana Helena Portela. Após concessão de aposentadoria por tempo de contribuição, o segurado obtém novo PPP e LTCAT da empresa. Ele pode requerer revisão
da espécie de aposentadoria por TC para especial? Vamos claro lá, doutor Cristina Mude. Pode sim. Hã? Pode, sou eu? Desculpa. Não, é doutora Adriane, né? É doutora Adriane tanto, que é tanto falar. Tanto faz, fique à vontade. Fiquem à vontade. Primeiro as damas, eu estou aqui ouvindo. Eu só posso fazer uma introduçãozinha. É só lembrar lá, súmula 50. Súmula 50 com conflito com o tema 975 do STJ. Para já jogar a batata para a doutora Adriane aí. Não, na verdade pode. A gente tem aí a possibilidade de fazer a revisão, sim, da aposentadoria por tempo de contribuição. Claro, tem que observar a decadência, né, se não passou de 10 anos. Tem que observar se o PPP já foi incluído no requerimento administrativo. Se não é coisa julgada. Esse PPP, ou se ele é um documento totalmente novo, porque aí a gente tem a questão do documento novo, tem que passar pelo crivo administrativo primeiro, para depois entrar com a ação judicial. Você não pode entrar com a ação judicial, juntar um PPP que não foi apresentado na via administrativa. Então, tem que fazer o requerimento primeiro. Então, tem que analisar, mas é possível sim, estando dentro dessas conformidades, né? E toma cuidado. Eu iria para o administrativo, para o Conselho de Recursos, porque o STJ tem um tema hoje afetado como repetitivo, que é o 1124, que não está julgado ainda, que trata da questão do documento novo apresentado apenas na justiça e não na via administrativa, né? Por isso que tem que prestar atenção nisso. Só para fazer uma adendo, Viu, Cristina Mochi, mas nós temos precedentes já aí, né? Dos Justamente. Né, sobre essa matéria permitindo. Justamente isso que eu ia falar agora. Nós temos uma interpretação maravilhosa. Eu tenho uma tese do TRF1 que vingou no TRF1 em uma ação nossa de aposentadoria especial, onde a gente não apresentou o PPP no âmbito administrativo e fundamentamos a desnecessidade por obrigação de fiscalização da empresa, porque era óbvio, né, no caso, né, do INSS ter que coibir ou de levantar, aferir a condição especial por força de GFIP 04, né? Isso. Então, a gente construiu, fundamentando com base na carta de exigência, né, nos mesmos termos da carta de exigência, onde também estaria vinculado com o próprio decreto que cria o INSS e regulamento INSS e se estende posteriormente com suas atualizações no dever de fiscalização. Então, a ideia de você trazer um documento novo por força dessa afetação que tem aí para discutir, né, eu entendo que a migração para o âmbito judicial já deveria acontecer há muito tempo, não haveria ter essa necessidade imposta de você juntar o PPP para questões óbvias, né? Eu sei que vai ter choque lá com o tema 350, do prévio requerimento, que você tem que juntar o documento, e tarará, e vem agora esse outro 1124 que a senhora falou, né? Mas a preocupação é justamente o seguinte, se a gente lembrar, se eu não estou enganado, no governo Lula, né, o primeiro governo Lula, houve a ideia da criação da aposentadoria em uma hora, não era isso? Em que você, se tivesse todos os documentos, haveria concessão imediata, ou até em uma hora era feito isso aí. A gente fica imaginando o seguinte, a revisão de ofício, né, através dessas informações que são passadas via empresa. Então, o tema ainda é bem aberto. TNU é tem julgamento, TRF tem julgamento. Tem também, é pessoal, possível. Tem também, só para complementar, Ney, tem também a portaria 997 de 2022, artigo 11, que coloca lá no item D do artigo 11, que quando tem aquele IEAN no CNIS, que é o indicador de exposição a agente nocivo, aquilo ali já traz uma presunção de nocividade. Claro que tem que apresentar o PPP, mas dá ao INSS o dever de fazer exigência de oportunizar ao segurado a apresentação do perfil. E se ele não faz, e ele apresenta esse PPP na ação judicial ou no recurso apenas, isso não invalida os efeitos financeiros desde a data da entrada do requerimento. Perfeito. Ok. E, dona Rosa, olha aí conosco. Dona Rosa, olha aí conosco. Emerson Lemes, olha. Olha, Emerson. Emerson Lemes. Abraço, Emerson. A Sandra Gomes. Tem o Gabriel Lemes. Sandra, oi, Emerson. Gabriel, tudo Patrícia bem? Patrícia Moura.
Fábio Leão novamente. Oi, Patrícia. Fábio Leão, um abraço para o Rafael. Leandro Lima. E tem a pergunta aqui do Erlon Vale, que pois ele não. fala da área de saúde. Tá? Ele faz o seguinte, como vou fica... Eu vou só perguntar, quem quer responder essa pergunta? Doutora Adriane ou doutor Cristina Mosto? Escolha, por favor. Não, fiquem à vontade, o senhor coloca na pauta, o senhor que comanda aí. Erlon Vale, da área de saúde. Como lá, fica o reconhecimento Cristina. Da atividade especial para o auxiliar de serviços gerais, entre parênteses, zelador, antes de 1994, é reconhecido só pelo enquadramento? Não, Erlon, obrigada pela sua pergunta, mas o zelador não enquadra, os serviços gerais não enquadra por categoria profissional, e para enquadrar para agente nocivo, tem que comprovar quais agentes nocivos ele teria exposição, tá? Não tem enquadramento por categoria, não, tá? Nem antes de 95, nem antes de 94, não dá para enquadrar. Correto. Pessoal, façam as suas inscrições. Olha, o livro está quentinho ali, esperando por você, Adriano Bramante. E no final do programa, que já está, né? Já estamos encaminhando para o final. Doutor Cristina Mosto, vamos falar aqui agora sobre aposentadoria especial do contribuinte individual? Doutor Ney, antes disso, eu acho que tem uma observação da Sandra Gomes aqui para o professor Cristina Mosto, que ele comentou sobre animais peçonhentos. Enquadramento administrativo precisa de laudo? Precisa, tudo precisa de laudo, né? A gente não tem como fazer nada no INSS sem comprovação. Então, eu tenho que demonstrar que é mais do que óbvio que aqueles locais existem cobras, aranhas, tem, a gente sabe que tem, escorpião, e que normalmente esses trabalhadores, há muitos anos atrás, não tinham essa identificação, essa cultura de utilização de EPCs em massa, né? Literal. Hoje não, hoje já tem um aculturamento, já tem um processo de pedagógico dentro das empresas de SST, construindo isso daí, mas assim, se a gente pegar há 20 anos atrás, acredito eu, que a gente não tenha nada disso. Agora, o risco é evidente e o INSS sabe disso. Agora eu preciso ter a comprovação. Aí cabe a um médico do trabalho, um engenheiro de segurança, fazer o levantamento, né, para poder avaliar e dispor lá nos formulários específicos. Né? Muito bem. Contribuinte individual, se aposenta ou não se aposenta em especial? Pois é, rapaz, isso aí que você falou agora é tema polêmico demais. Isso aí é coisa para a IBDP derrubar lá no STF, né? Então, a gente fica na torcida, mas eu entendo que sim, né? Desde que, como a doutora Adriane falou, tudo a questão é o seguinte, não é a espécie, às vezes, que a gente tem que estar ligado à espécie de segurado, mas sim a exposição ao agente devidamente comprovada. Lógico que os efeitos têm um lapso temporal de estar lá até na 10666 falando, né, da questão dos agentes, né, da atividade especial, aí vem também dentro da própria Instrução 77, na 45, na 20, que tinha esse controle, né, porque a ideia de contribuinte individual é como se ele nunca tivesse exposição a nada, o que se ele fizesse de forma, vamos dizer assim, ele mesmo construísse o seu laudo. Mas a gente sabe que a exposição a agente nocivo é a devida comprovação de exposição mesmo, né? O cara está lá, ele comprova por via dos mecanismos legais devidos pelas próprias instruções e pela determinação legal, e ele vai ter a prova que vai ser o seu PPP baseado no LTCAT, que ele pode constituir uma empresa e mostrar, olha, eu trabalho numa situação X, tem exposição Y, está comprovado aqui, e não tem justificativa para se negar. Lógico que existe toda uma celeuma ainda sobre contribuinte individual, disposição a agentes nocivos e tal, de pré-constituir essa prova, de utilizar, porque é diferente, né? O empregador, ele já assume, né, a responsabilidade pelo empregado nessa condição que é praticamente presumida, é quase como a questão do acidente ou dos acidentes de trabalho, é quase uma responsabilidade objetiva no quesito de exposição também, né? Não sei se eu posso fazer essa analogia, a nossa papisa que me corrija, por favor. Mas
é complicado, às vezes, é a comprovação. O nosso grande dilema na aposentadoria especial é a comprovação. Não é como a pergunta lá do zelador. Se o cara está lá, não existe realmente, como o doutor Adriano falou. Agora, se ele provar que ele estava ligado a um produto que está inserido no LINAC, lá no item de carcinogênicos, que a exposição àquele agente nocivo era diária, era habitual, era permanente, então, tudo ok. Né? Até mesmo nessa questão, tem lá no processo piloto do tema, da súmula da TNU, que usa a categoria profissional para... Categoria profissional não, que usa o reconhecimento de especialidade para aquele que faz atividade de zelador em ambientes hospitalares, ele não usa a premissa do ambiente hospitalar no caso piloto, ele usa a premissa de exposição ao agente ao qual aquela pessoa estava exposta, né? Então, abre-se um leque de debates. O problema é que os núcleos das diretorias do INSS são muito fechadas, né? São muito, ainda mantém uma postura muito assim, que às vezes foge até do próprio órgão que faz esse tipo de levantamento, que o próprio Fundacentro, né? Ele tem uma série de estudos sobre isso. A gente muito falando bem. Aqui, atividade especial com ergonomia, não teria direito? Teria direito, desde que comprove. É, doutor Pessoal... Ney, tem uma observação aqui de uma telespectadora, Patrícia Moura. Ela fala, prof, trabalho em pé com o cabo 5137-30. Só. Eu acho que isso aí é um KINAI, né, doutora Adriane? É um KINAI, mas não, o fato de trabalhar em pé não é isso que vai gerar o reconhecimento. Os agentes têm físicos, químicos, biológicos. Biológico. A emenda 103 definiu bem, e aí a gente tem que analisar o anexo 4, ele é exemplificativo, mas mesmo assim tem que avaliar tecnicamente qual é o agente nocivo para ter direito ao benefício. Há mitos, né? Por exemplo, sim, as pessoas, né, o leigo chega e diz, ah, doutor, eu trabalhava à noite. Exatamente. E aí é especial porque eu trabalhava à noite, não. Manhã, de tarde, de noite, vai ser a mesma coisa. Não muda. Pessoal, vocês acreditam que o nosso tempo passou? Gente do céu, que loucura. Boa. Passou muito rápido, Ney, meu Deus. Doutora Adriane, então vou lhe deixar à vontade, porque eu sei que você teria aí N assuntos a tratar, mas escolha um, por favor, que eu não tenha lhe perguntado e que você acha que não posso, não, este eu não posso deixar de falar. A gente tem que observar a questão da permanência do PPP, porque isso é uma coisa que o INSS indefere muito, está lá no campo 14.2. Atividades que tenham natureza administrativa, burocrática, que não. E lembrando que permanência não é tempo de exposição, mas é a atividade do segurado que o coloca de forma indissociável da produção do bem ou da prestação de serviço naquela atividade. Então, tem que prestar atenção no campo 14.2 e verificar se as informações inseridas ali não dão características de atividades administrativas que poderiam tirar o trabalhador da exposição permanente àquele agente nocivo. Então, fica aí a dica para vocês. É uma pergunta aqui que eu não vou deixá-la passar, doutora Adriane. Tem situação que é dispensável o PPP? Tem, sim. Quando eu tenho enquadramento por categoria profissional, dispensa o PPP. Hoje saiu na portaria... eu acabei de ler isso, tá? Eu tenho técnico de enfermagem, ajudante, auxiliar e técnico de enfermagem, ajudante, auxiliar, tem mais um que de enfermagem. Instrumentista. Não, de enfermagem. De enfermagem? É o anterior. Eu sei que tem dois agora que saiu hoje. Dois que não precisa que não vai precisar de PPP, acho que é o auxiliar e o auxiliar técnico de enfermagem. Auxiliar e técnico de enfermagem. Hoje o INSS está dispensando o PPP, mas o ajudante de enfermagem e esse outro, que eu esqueci o nome, vai precisar do PPP ou comprovar que ele trabalhava nas mesmas condições do profissional enfermeiro. E todos os enquadramentos por categoria profissional também dispensam o PPP.
não tem necessidade. Mesmo esse que o Cristian Mucci colocou, que é o contribuinte individual, mas não precisa de PPP também. Eu preciso de prova. Prova documental, prova técnica, que é o LTCAT, mas não precisa necessariamente do PPP. Tá bom? Muito bem. Então, vamos aguardar aí um pouquinho para nós sabermos quem será premiada ou premiado com o livro do doutor Adriane Bremanti, que é doutor, sobre... Eu queria pelo menos citar mais alguns nomes aqui que participaram. Eu vou lhe deixar o citar. Deixa eu só terminar de falar sobre esse... quando chega o final, não é? É correria, muita coisa. Porque o pessoal está entrando agora. Já estou findando aqui. Então, o livro do doutor Adriane Bremanti será sorteado daqui a pouco, falando sobre... É aposentadoria especial no regime próprio. Por favor, dona Rosa, com a palavra. Tem aqui várias pessoas que estão fazendo comentários, dando boa noite. Então, tem o Leandro Lima, Kátia Vidal, Flávia Jair, Sebastião Jair, Sebastião, Cláudia Góes, Helmilson Silva, Valessa Rodrigues, Aida Sonsen, são essas pessoas. E ainda tem aqui uma pergunta do Roberto Ferreira. Que bom essas pessoas todas estarem conosco. Olha, fazer uma live com a doutora Adriane Bremanti e com o doutor Cristian Mucci, não pode ser só uma, né? É claro que a gente vai repetir isso, viu? Tranquilamente, fiquem tranquilos. Vamos deixar passar essa fase de Papai Noel, de Réveillon, dessas festas todas. E, possivelmente, já em janeiro ou fevereiro, nós vamos convidá-los para que eles possam, né? Depende muito da agenda deles, viu? Como eu disse. Estão todo dia em sala de aula, em congressos, em seminários, conferências, enfim. Não é? No escritório. Então, é uma atividade intensa. Doutor Cristian Mucci, o que, que você gostaria de colocar ao final que eu não tenha lhe perguntado e você não quer deixar passar? Pois é, doutor Ney, eu acho que agora é essa verificação, como a doutora Adriane falou, não só dos servidores, que os servidores vão ser um grande nicho a partir de 2023, mas também das comunicações por via do extrato PPP, né, agora de forma eletrônica, sendo obrigatória também para os entes públicos, mas as empresas também estarão literalmente obrigadas, que já estavam nesse processo de adaptação, mas agora os eventos, né, o 2240, 2220, né, que a senhora falou, né, estarão sendo literalmente verificados. E outra, lembrem-se que o e-social, para as empresas, tem que ter uma cautela enorme, né, aquela pessoa, as pessoas que vão ficar vinculadas, que tem que ter realmente uma comunicação direta com os engenheiros de segurança do trabalho e com o núcleo jurídico, porque tem efeitos tributários, tem efeitos que podem gerar reclamações trabalhistas, né? Então, nós temos que ter uma cautela gigantesca. E outra, gente, lembre-se que qualquer comunicação que não confira com o que está lá registrado, vai haver um conflito, vai haver praticamente uma paralisação do repasse de informações. E aí pode gerar multas, pode gerar uma série de dor de cabeça para a empresa, para os próprios trabalhadores, né? Então, a coisa agora... se cria um círculo mais fechado e que requer realmente, né, profissionais que tenham conhecimento técnico. Então, não pensem que investir em SST é um custo que não tem retorno. Não, é um investimento que tem retorno com redução de tributação e que também tem a possibilidade de gerar um equilíbrio social, porque agora você protege não só o trabalhador, mas também protege a empresa na sua continuidade, na sua saúde fiscal e financeira até o momento em que ela seguir para frente. Muito bem, muito boa a colocação. Ô Ícaro, vamos saber aí o nome da premiada ou do premiado com essa obra primorosa da doutora Adriane Bremanti sobre aposentadoria especial no regime próprio? Veja aí, por favor. No sorteio, olha aí. Bora lá. Parabéns, Antônio. Antônio Leandro de Lima levou essa excelente obra. Depois, Antônio, nós vamos passar os seus dados para a doutora Adriane Bremanti para que ela possa fazer o encaminhamento. Você quer com autógrafo, Antônio? Olha que pergunta, é claro que quer. Eu vou pedir que ela faça. Parabéns, assim. Leandro, parabéns. Eu mando para você, vai ser um prazer, viu? Parabéns.
Obrigada por ter participado aqui com a gente. Olha, agradeço a todos vocês, não é? Agradeço a doutora Adriane Bramante por emprestar o seu saber aqui na Rede Previdência, o doutor Cristina Musti também, que está aqui conosco e com essa participação belíssima. Agradecer a Rosa, que trouxe aí os questionamentos, as participações. Agradecer a Rede Previdência, né, por estarmos nesse programa ao vivo, doutor. Se você ainda não é inscrito no Rede Previdência, peço que se inscreva. Compartilhe, curta. São mais de 1.700 vídeos à sua disposição. E das segundas às sextas-feiras, às 18 horas, nós temos o Boletim de Notícias Previdenciárias em 10 minutos. É uma maneira de você se atualizar. Das segundas às sextas-feiras. O programa Ao Vivo, Doutor, volta agora em 25 de janeiro e sempre às quarta-feira, a cada 15 dias. Espero que vocês tenham um ótimo fim de ano, que o Natal e o Ano Novo seja brilhante para todos vocês e que o ano de 2023 seja melhor ainda, carregado, não é? De muita coisa boa para todos vocês, viu? E não se esqueça, canal Rede Previdência, esse é o seu lugar. Venha! Tchau, obrigada, foi um prazer. Obrigada.